médico vai para mostrar o quanto a Marisa é importante para todos. Ela sempre se preocupa em levar, nem que seja um bolo toda a vida na semana para os aniversariantes, então ninguém podia deixar de fazer, né? A festeira é maior, né? Mas assim, vocês são pessoas que eu amo demais, amo mesmo. Você agrega as pessoas. Você faz com que a gente se estime, se respeite, se goste. Você não tem noção como você é importante.